Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Lá combatente do canal da guerra. A derrota francesa em Dien Bien Phu em maio de 1954 provavelmente foi o acontecimento mais impactante, né, do exército francês na segunda metade do século XX. Por quê? Porque um exército de um país industrializado, moderno, né, que tinha à disposição toda a gama de equipamentos mais sofisticados possíveis daquela época, com apoio financeiro dos Estados Unidos, foi derrotado por um exército camponês com equipamento inferior, né, e com recursos muito aquém daqueles que eram disponibilizados para os franceses. Essa batalha precisa ser estudada e conhecida por todos os militares de todas as forças armadas. E ao longo desses vídeos que nós estamos fazendo, eu vou explicar porque vai ficar bastante claro. Vamos dar uma olhada no panorama geral da Batalha de Dien Bien Phu. Com o término da Segunda Guerra Mundial, a França lutava para reconquistar o seu domínio colonial na Indochina francesa, um conjunto de países no sudeste da Ásia. Desde o ano de 1946 até meados da década de 1950, as tropas francesas vinham combatendo a guerrilha do Viet Minh no norte do Vietnã sem sucesso. É verdade que por volta do ano de 1953 as coisas não estavam indo bem para as tropas francesas da Indochina. Já haviam trocado de generais diversas vezes, né? Mais de 5 ou 6 generais aí passaram pelo comando das tropas naquela região, mas eles não conseguiam subjugar as tropas do Viet Minh, o exército comuno nacionalista, né, do Vietnã. O que acontece, né? O Viet Minh estava avançando muito por toda aquela região. O limite deles eram as linhas de suprimentos. Eles avançavam até onde fosse possível, né? Quando chegavam no limite, que as linhas de suprimentos começavam a ser cortadas pelas tropas francesas, eles detinham esse avanço, mas conseguiam grandes feitos no campo de batalha. Mas em 1953 acontece um fato novo dentro das Forças Armadas francesas. Naquele ano, por indicação do primeiro-ministro francês René Maher, assume o comando das Forças Armadas francesas na Indochina um brilhante e experiente oficial de cavalaria, o general Henri Navarre, veterano da Primeira e Segunda Guerra Mundial. Bom, o que acontece? O Navarre era um oficial muito conceituado. Ele foi, inclusive, da resistência francesa nos anos da Segunda Guerra Mundial. E era um militar com espírito ofensivo. Quando ele chega na Indochina, o que ele fica pasmado, né, é em ver a inépcia do exército francês. Na verdade, as Forças Armadas francesas só respondiam aos ataques do Viet Minh. Faltava iniciativa. Então, o Navarre queria imprimir iniciativa às Forças Armadas francesas. Mas todo o planejamento e a mentalidade operacional desse general, naquele que seria o maior e último erro da sua carreira, seria influenciado, né, por uma batalha que aconteceu antes da chegada do general Navarre. Vamos olhar, porque essa batalha é muito importante para entender o que aconteceu depois em Dien Bien Phu. No final de 1952, ano anterior à chegada de Navarre, os franceses haviam vencido a Batalha de Nassan contra as tropas do Viet Minh. Nessa batalha, os vietnamitas tiveram mais de 6 mil baixas contra a perda de 500 homens das Forças Armadas francesas. O que acontece? Nessa Batalha de Nassan, os franceses usaram uma tática chamada ouriço, que consiste numa série de pontos fortes, né, de bolsões com defesa em 360 graus e possibilidade de apoio mútuo, uma defesa que se estende em profundidade, você consegue quebrar logo o ímpeto do inimigo. As forças do Viet Minh, que eram comandadas pelo excelente general Vo Nguyen Giap, nunca tinham se defrontado contra esse tipo de tática, então não souberam lidar com ela, tinham uma inteligência militar muito pobre, né, um serviço de informações incipiente ainda,
e acabaram sendo derrotados. Mas o que o Navarre não contava era que o Ziap iria aprender com seus erros. Esse sucesso efêmero dos franceses em Nassan serviria de inspiração para o desastre seguinte de Dien Phu. Eles tentaram repetir uma tática em condições que não existiam mais, pois o Viet Minh havia aprendido a lidar com os ouriços. Bom, o que acontece? O Navarre assume o comando e ele exige mais iniciativa por parte do exército francês. Então eles bolam um plano que é o seguinte: nós vamos instalar um ponto forte no norte do Vietnã de maneira a combater as linhas de suprimento do Viet Minh no Laos. Nós vamos lançar patrulhas agressivas a partir, né, do stronghold, né, do ponto forte de Dien Bien Phu e atacar o Viet Minh. Vamos dar uma olhada então nessa posição que o Estado-Maior do Navarre escolheu no Vietnã do Norte. Vamos localizar melhor a Indochina e a aldeia de Dien Bien Phu, que é o nosso teatro de operações, para vocês entenderem melhor os acontecimentos que se passaram naquele dramático ano de 1954. Como vocês podem observar aí, Dien Bien Phu se encontra num vale cercado de montanhas. E a posição que os franceses escolheram para enfrentar o Viet Minh se localizava em torno de uma pista de pouso. A verdade é que Navarre acabou escolhendo para seus soldados uma das maiores ratoeiras de toda a história das guerras. Dien Bien Phu, na verdade, se converteu, né, num tiro ao pato por parte da artilharia do Viet Minh, que se encastelou nas montanhas em torno da pista de pouso. E esse será o estudo do nosso próximo vídeo, da continuação, onde nós vamos falar da artilharia do Viet Minh. Eu aguardo vocês e vou deixar agora diversas dicas da Amazon aí de livros sobre a batalha de Dien Bien Phu, que precisa ser estudado, precisa ser conhecido. É uma das batalhas que nós mais fizemos vídeos aqui no canal Arte da Guerra, e ao longo dessa série vocês vão aprender por quê. Ela é repleta de ensinamentos. Até mais, pessoal. Bom, pessoal, e na nossa lista de desejos da Amazon vocês vão encontrar muitos livros sobre a batalha de Dien Bien Phu. Tem de diversos preços aí, né, e diversas línguas. A gente tem livros aqui sobre Dien Bien Phu para todos os gostos. A Amazon aceita boleto, tá, cartão de crédito, parcela, e todas as vezes que vocês compram livros e outros itens na Amazon, vocês estão ajudando o canal Arte da Guerra.